De volta com o Acesso Geral de hoje, um programa especial sobre o filme A Noite da Virada, que está em cartaz em todo o Brasil, inclusive aqui em Jundiaí. Vale a pena você ir para se divertir, ver um ano novo diferente do que talvez você esteja acostumado a ver. E agora você vai conferir mais entrevistas que eu fiz com o elenco do filme. E eu vou começar com, olha, esse bate-papo foi o bate-papo mais doido, acho, que eu fiz no ano. Porque os dois, a Luana Martal e o João Vicente de Castro, estavam doidos. E eu entrei na doideira deles, a gente só falou bobagem, a entrevista toda, mas foi divertidíssimo. Dá só uma olhada então como é que foi o meu papo com os dois. João, Luana, preciso começar perguntando sobre o figurino para vocês. Aliás, eu conversei com o Fábio sobre o figurino, conversei com a Luana e com o Marcos. Eu quero saber de vocês também. O seu figurino é incrível, né? Você tem aquele vestido... Andréia Simonetti, um beijo. E não é um vestido branco de ano novo, né? Não. E o seu vestido... Ninguém usa o seu navio, né? Não, a só Luana. Luana. A Luana, só. Só a Luana. E o seu, João, na verdade, é um vestido. Não, o seu não é vestido. É uma roupa preta. É. Eu queria que vocês falassem um pouco desse figurino que vocês usam e como que é a relação de vocês com os figurinos na noite de ano novo, de verdade. Eu procuro sempre... Figurino de ano novo, eu procuro sempre usar roupa clara, mas não necessariamente branco. E o figurino do filme foi super legal. A Andréia é sensacional. A gente provou vários vestidos, mas esse ela gostou, eu também, de cara. E aí o Fabinho, quando viu, falou, é esse, porque tem um movimento. E nos ensaios a gente criou a Lê muito espivitada, muito... E faz, acontece, sai andando na frente e dança e tal. Essa coisa da personagem, não, mas ela é mesmo. Não, porque tem alguma coisa... Ele sacaneia muito. Ele é escroto com isso. Eu sou por um bullying. Mas... Então, um figurino com movimento, é claro que foi, assim... Foi ótimo. E aí, a gente escolhia as cenas para usar o movimento do vestido. Isso foi pensado, porque também não podia usar muito e tal, né? Lembra disso? É que demora que ela, né, que ela faz, fica toda assim, vem pra cá, vem pra mim, né? Ela gostava de fazer movimentos com aquele vestido. Era legal. E eu queria saber a relação de vocês também. Vocês se conheciam antes? Como que era a relação de vocês? Vocês têm uma química incrível no vídeo, né? É? Pô, é uma química tanto... Vocês são um casal incrível. É. Pô, a gente tá pensando em terminar com os nossos cônjuges. É. Ver como é que vai. Bom, só pra 2015. Porra, que legal, cara. Eu acho que a gente realmente tem uma química incrível. Eu não sabia se ia passar isso pra tela. Vocês se conheciam? Não. Não. Nada? Não, a gente ficou muito amigo, realmente, mas a gente se conheceu depois. A gente se conheceu depois do filme também, não. A gente se conheceu no começo do filme, né, quando fez a leitura. A gente não falou muito, né? Eu te dei carona? Deu. Dei carona pras meninas e ela também tava junto. E aí, nada, né? Mas aí, quando começamos a trabalhar junto com o preparador Cris e com o Fabinho, lá no Rio, aí a gente rapidamente pegou uma intimidade e foi ótimo, assim. É. Assim como a galera toda ficou muito amiga, assim. Menos a Júlia Rabelo, porque ela é mais estrela, mais eu digo, vai lá, a Júlia tá muito cansada na entrevista. Agora eu falei, Júlia, eu vou embora, vou te deixar, você querer me bater. Vamos falar da relação de vocês, então, com todo mundo, vocês estão falando da Júlia, mas eu queria saber, numa comédia, quando vocês fazem uma comédia, na verdade é o primeiro filme, o primeiro longa de vocês, mas essa relação de trabalhar com humor, trabalhar mais livre, trabalhar com improviso, como vocês fizeram, é uma coisa que deixa o clima mais gostoso? Como é que funcionou os bastidores ali para vocês? Eu acho que tanto precisa do clima tranquilo para dar resultado na improvisação, como a improvisação também leva a esse clima mais tranquilo. E o trabalho do Fabinho, na verdade, era controlar, porque se deixasse a gente fazia uma saga, né? Fazer uma trilogia numa cena só. Então, acho que foi bacana por isso, assim. E calhou mesmo do humor ser parecido, né? Não sei. Eu acho que sim. Acho que a gente, eu e a Luana, a gente realmente, assim como no filme, a gente é mais bobo. A palavra certa é bobo. Mas sei lá, esse filme aí tem uma mágica aí, porque eu acho ele muito surpreendente.
Porque a Luana, lembra a Luana Piovani, que ela chegando no primeiro dia, ela estava muito feliz. Lembra como ela estava feliz? Parecia que ela nunca tinha feito nada na vida dela. É. Parecia que era o primeiro trabalho. Ela estava louca de alegria. Todos nós, a gente veio sempre... E muito... 6 horas da manhã a gente estava feliz. É. Então, quer dizer, foi muito um clima muito bom mesmo. Um clima de verdade. Tinha um clima de festa mesmo, que era o clima de novo, né? Então... E era sempre ali no estúdio, a equipe, todos, os assistentes, todos. É, uma grande família. Tá, então, Luana Martal e João Vicente de Castro, que também estão no elenco de A Noite da Virada. Aliás, os dois fazem um casal, ó, animadinho, numa noite de ano novo. Vale a pena. E também tem a história do João, que eu não posso contar aqui, como ele falou, não dá pra contar. Que ele também, acontece uma coisa no banheiro ali com ele. Porque, na verdade, eu nem falei, a gente falou muito sobre banheiros, né? Eu pergunto muito a eles sobre banheiros, mas eu não contei aqui que a maior parte do filme se passa nos banheiros da casa da Ana, que é a Júlia Rabelo. Então é o banheiro principal, é o banheiro da empregada, é o lavabo. Aí tem um banheiro, que é o banheiro que o Rodrigo Santana participa, que é um banheiro químico. Ele tá no caminhão e dentro do banheiro químico, trancado. Ele não consegue sair. É uma cena ótima. As cenas do Rodrigo são muito boas, vale muito a pena. E aí tem, então, essa história que se passa no banheiro, que é bem legal. E eu até perguntei pra Luana Piovani e pro Marcos Palmeira, que são meus próximos entrevistados, sobre esse banheiro. É um lugar muito legal pra gente poder conversar ou se é pra poder fazer pegação. Enfim. Eu conversei com eles, eles falaram sobre isso, obviamente falaram sobre os personagens e sobre o filme também. Dá só uma olhada como é que foi. Luana Piovani e Marcos Palmeira, parabéns pelo filme. Obrigada. Pra começar, eu me diverti, mas eu também fiquei muito tenso durante o filme, porque ele tem essa coisa, né? Tem. Ele tem esses momentos mais tensos que a gente vai sendo conduzido. É, porque várias coisas estão acontecendo ao mesmo tempo na festa, né? E como toda festa, tem muita gente se divertindo, mas tem gente sofrendo. Quase se dando mal. Pois é. Luana, vou começar com você. Na verdade, o Marcos Palmeira pode falar também sobre essa coisa de festa. Você é uma mulher festeira, você gosta muito de festa. Não sei se o Marcos gosta de festa também. Bastante. Gosta de festa também. Como que é essa relação de banheiro em festa pra vocês? Vocês têm essa coisa de intimidade no banheiro com as pessoas também, de conversar, de chorar, de se abrir? Olha, eu adoro ir em banheiro com amiga, adoro fofocar no banheiro, adoro me retocar no banheiro, quando vou no banheiro demoro, lavo a minha mão, dou uma abridinha no armário da moça lá, dona de casa, vejo o que tem ali dentro, abro as gavetas, vejo qual papel higiênico ela compra, qual fio dental que ela usa. Então, assim, eu gosto de banheiro e eu sou muito faladeira, né? E acho que as minhas amigas são muito parecidas comigo, então. Então, o banheiro com a gente é uma coisa que rende. A gente vai no banheiro, retoca a maquiagem, faz xixi, fofoca, fala do outro. Com a gente, rende. E pra você, Marcos? É, eu assim, eu nessa história do filme, por acaso, eu já tinha essa fantasia, né? Desde a época que eu fiz escola de teatro, que eu pensava, pô, nas festas, eu me descolava da festa quando eu estava no banheiro e falava assim, olha, o que eu estou vivendo aqui no banheiro? O que eu estou preocupado no banheiro? Não tem nada a ver com o que eu estou vivendo na festa. Cada um, se você puder contar a festa através do banheiro, né, a mulher tem mais essa coisa de andar e entrar em grupo no banheiro. Um homem não entra, dois homens no banheiro, a não ser que os dois estejam muito apertados, se um amigo falou, meu irmão, vamos dividir, porque o negócio está feia coisa aqui. Não dá tempo nem de conversar, né? É. Não, a gente não tem essa intenção, né? A mulher é um programa aí no banheiro. Né? Mas então eu já tinha essa coisa que eu acho que é isso. Eu acho que o banheiro ele conta muito, é quando você está sozinho. Né? E na festa você está. Então às vezes você está sofrendo, são 11h55, quase o cara está batendo na porta e você não quer. Meu Deus, eu não vou encarar essa mulher agora mesmo. Ah, meia-noite! Ah! Você sai, se vira, depende de você está 4 horas da manhã, já esqueceu daquele momento que estava no banheiro. Felicíssimo. Então essa magia da festa. Né? Eu adoro celebração, acho que a vida é para ser celebrada. Então eu acho que, né, celebrar com um bom banheiro é sempre bom. Vocês transitam por gêneros muito diferentes, né? Drama, a Luana com o infantil dela, agora com o suspense na TV. Fazer comédia pra vocês acaba sendo uma... Eu ia falar férias, mas eu acho que férias é muito largado, na verdade. Mas acaba sendo uma coisa muito mais leve ou vocês também pegam de uma maneira mais densa pra não cair no... Olha, no escracho? Na verdade, o que eu acho que a graça... Assim, comédia tem que ser feita com muita seriedade. Mas é que o ambiente da comédia é todo propício à leveza. Então, por exemplo, fazendo dupla identidade, a harmonia do lugar onde nós gravávamos era toda muito densa, porque o assunto era denso, os cenários, né, eram presídios,
tribunal, era tudo muito pesado. Quando você está fazendo uma comédia, mesmo você tendo que fazer na maior seriedade do mundo, o clima ao redor é muito tranquilo. Então, acho que isso conta a favor, é por isso que fica mais leve. Então, acaba sacrificando menos, eu diria. Mas quanto a trabalho, exige tanto quanto. Eu acho que comédia até, nesse sentido, mais difícil, né? Você fazer o público sorrir é mais difícil do que fazer chorar, eu acho. E, ao mesmo tempo, a gente está contando uma história que ela não é uma história cômica. Ela é situação engraçada, mas os personagens estão vivendo um drama. Eu acho interessante a coisa do cômico, né? Do ator comediante, é o time, né? De você dar resposta. Às vezes não é nem a piada, é o tempo que o cara te dá aquela resposta. Acho que isso é que a gente fica buscando, de achar esse time certo para dar. Então é mais difícil, é um xadrez muito mais elaborado. Mas realmente tem a coisa da leveza no set, que é muito boa. A gente está falando de coisas engraçadas, então permite que todo mundo esteja rindo, feliz, porque se você estiver contando um drama de uma mulher assassinada e tal, o set já tem aquele astral um pouco mais pesado. Eu conversei com o Fábio e ele estava me falando, e eu perguntei, na verdade, para ele sobre os figurinos da noite de Ano Novo, de Réveillon. Porque a gente, tirando você que está de branco ali, mas ninguém está de branco, na verdade, né? Vocês acham que isso, na verdade, foi um trabalho? Como é que funcionou? Noite de Ano Novo, dá pra gente dar uma variada também? Como foram esses personagens? Ou aquele ambiente, talvez, da festa não fosse tão propício para uma noite tão clara? Olha, você sabe que eu, nisso, coincido muito com a Rosa. Eu não teria chance de estar com outra roupa que não fosse um vestido claro. É mesmo? É. Eu tô sempre de claro, assim, de branco no Réveillon. É, eu sou bem tradicional. Eu não estaria de dourado, nem de vermelho. E vocês iam pro jockey também, né? O casal ia pro jockey. É, exatamente. Ele tá de taxi. A gente ia pra um black tie, uma festa black tie. Eu tô de longo, exatamente. É, mas eu acho que o clima daquela festa que o Fabinho fez é uma festa, uma casa de artistas meio porra loucas, não tem esse compromisso, é pra se divertir. Ninguém pensa muito na roupa que vai sair de casa. Eu acho que esse era o frequentador dessa festa. Né? Ali eu imagino... O povo mais solto. Mais solto, artista plásticos e tal. E era o momento de vocês rasgarem, talvez, essa fantasia que vocês estavam vestindo e se libertar naquela festa, talvez, que é onde vocês se revelaram, na verdade. Talvez, né? tenha essa leitura também. Eu falei que esse papo hoje está super psicológico. Eu, a Júlia e o Paulo também. Você vê como é, que é uma comédia muito interessante, né? Porque é uma comédia que toca de questões psicológicas mesmo do dia a dia, das relações, né? Do quanto você está sendo feliz de verdade, né? Marcos, Luana, muitíssimo obrigado. Obrigada, adorei, gente, conversar, querido, com vocês. Claro. E sucesso para a Noite da Virada. Muito obrigada. Legal. Esperamos todos lá no cinema próximo a você, dia 18 de dezembro, a Noite da Virada. Vamos nessa. Tá aí, então, dois queridos, Luana Piovani e Marcos Palmeira. Desejo muito sucesso ao filme, que ele consiga alcançar aí mais de milhões na bilheteria de todo o Brasil, nas bilheterias de todo o Brasil. E olha só, eu vou ficando por aqui. Lembrando para você de casa, hein? Não se esqueça, amanhã tem sorteio, ligue pra cá, 4578-7511, deixe seu nome, tá? Deixe seu bairro, seu telefone, que amanhã é o penúltimo sorteio, tá? Antes do Natal, tá? Depois tem o dia 25, mas amanhã é o penúltimo, gente. Liga, vale a pena. O programa de amanhã tá delicioso. Eu, se fosse você, não perderia, tá? Não perde por nada. Não perde por nada. Um grande beijo, um ótimo fim de quinta-feira pra você e 8 horas da manhã eu tô de volta, hein? Cronometrar, ó, um ponto na hora. Tchau, gente.